Como era a vida da monarquia russa? Um álbum de família é um documento valioso, que reflete a história da família e eventos importantes são capturados. Momentos de felicidade, boas lembranças. O álbum de família é uma testemunha silenciosa, às vezes falando mais do que volumes de livros. Então, em nossa viagem para conhecer o cotidiano da família Romanov, nada mais conveniente do que dar uma olhada no álbum da família imperial. Diante de você está a foto da Imperatriz Alexandra e suas duas filhas. Em termos materiais, tinha grandes oportunidades de viver no luxo. Viviam em um palácio, podiam vestir-se com roupas caras, enfeitar-se com joias. E era isso que faziam nos encontros sociais e diplomáticos, pois elas representavam o país. Um descuido na aparência poderia representar aos olhos de um diplomata uma instabilidade econômica. Mas em seu dia a dia era tudo bem diferente. O que vemos nas fotos? As mulheres da família imperial em seus vestidos modestos, penteados simples e muitas vezes trabalhos manuais estão em suas mãos. As meninas dormiam em duplas em um quarto, em cama simples. Levantavam cedo, de manhã, após um banho, tomavam um simples café. As meninas mais novas usavam as roupas das irmãs mais velhas. As crianças nunca ficavam ociosas. No tempo livre, elas se dedicavam ao desenho, artesanato, música, ler muita ficção e literatura espiritual. Um exemplo foi dado a eles por Alexandra. Cada minuto livre, ela se ocupava com costura ou leitura. Muitas coisas costuradas ou tricotadas pelas mãos das princesas não eram destinadas apenas aos seus entes queridos, mas aos pobres, aos soldados e suas famílias. Muitas vezes Alexandra organizou bazares de caridade. Ela mesma foi educada em uma família caridosa. E a imperatriz também ensinou seus filhos a agir da mesma forma. Os fundos pessoais não foram gastos em roupas e joias, mas para apoiar o trabalho de 33 comitês de caridades, organizados pela imperatriz. Da mesma forma, Nicolau II nunca ignorou nenhum pedido de assistência. Os filhos seguiram o exemplo de seus pais, assim a princesa Olga, ao ter o direito aos 20 anos de dispor de um salário, dirigiu-se primeiro aos seus pais com um pedido para lhes permitirem pagar o tratamento de um garoto deficiente que, ao caminhar, ela costumava ver mancando de muletas. As crianças estudavam muito, e não só na primeira metade do dia, mas também depois do almoço e de uma caminhada. Seu programa educacional era muito mais amplo do que nas escolas daquela época e até mesmo do que em muitas escolas de hoje. E nisso, é claro, existem grandes oportunidades para a realeza. Eles tinham os melhores professores. Mas também tinham uma responsabilidade enorme.
Cada uma das princesas poderia potencialmente se tornar a esposa de um representante do mais alto poder em outro país. Ou seja, poderiam ser rainhas, ou também poderiam ocupar um cargo elevado em qualquer corte europeia. E até mesmo permanecer na Rússia e beneficiar o país no campo escolhido. As crianças só podiam faltar às aulas por motivo de doença ou em uma conexão com eventos importantes de Estado. Sendo parte da família imperial, não podiam andar tanto quanto desejavam, ir onde quisessem. Uma posição elevada impõe suas limitações. Os amigos dos filhos do Tsar não eram os que ocupavam uma posição elevada na sociedade, mas, sobretudo, os que possuíam as qualidades da boa índole. Frequentemente eram os filhos dos empregados da casa. O príncipe Alexei era muito ligado ao marinheiro Derevenko, que ele chamava de tio. Também adorava brincar com os filhos de Derevenko. Ele acompanhou de perto a vida das pessoas comuns. Alexei disse: "Quando eu for rei, não haverá pessoas pobres e infelizes. Eu quero que todos sejam felizes." As crianças foram criadas em estritos requisitos de uma atitude atenciosa para com cada pessoa e nunca se gabaram de sua posição elevada. O Tsar sempre repetiu: "Quanto mais alta a posição de uma pessoa, mais cedo ela deve ajudar a todos e nunca se lembrar de sua posição. É assim que meus filhos devem ser." Como o pai ficava a maior parte do tempo ocupado com seus deveres imperiais, a mãe passava a maior parte do tempo com os filhos. A própria Alexandra cuidou de todos os filhos, embora fosse costume nas famílias nobres da época possuir uma ama de leite. E, portanto, literalmente, com o leite materno, os filhos recebiam seu amor. Para cada um de seus 5 filhos, Alexandra encontrou sua própria abordagem especial, de acordo com o caráter do filho. O imperador, em sua vida cotidiana, usava um uniforme simples. Seu escritório era ainda mais trivial, propício ao trabalho. E Nicolau II costumava trabalhar até depois da meia-noite, até o último documento. Ele disse que até que ele limpasse a mesa de papéis, ele não iria para a cama. Mas pagar micos não é privilégio apenas dos plebeus. O como não poderia faltar no álbum dos Romanovs, também existem fotografias um tanto constrangedoras, como a princesa Anastácia caindo da cadeira. Nicolau II brincando com seu filho Alexei. Nicolau II na praia com sua filha Tatiana e a irmã Olga. A princesa dinamarquesa fazendo careta. E muitas outras fotos engraçadas. Além dos micos, temos momentos divertidos, aos quais nos identificamos com essa família. Nicolau II beijando a Tsarina Alexandra, à direita, no dia dos namorados. Nicolau II fazendo uma selfie. Se divertindo com os filhos. Se divertindo com os amigos. Muitos livros tendenciosos afirmam que, por dar muita atenção à sua família,
Nicolau II abandonou os interesses de Estado. Isso não é verdade. Durante o seu reinado, a economia russa era a que mais crescia, tinha a balança de comércio favorável e a maior reserva de ouro do mundo. No comando do exército, obteve-se grandes êxitos. Era o quarto país mais industrializado do mundo, atrás apenas da Alemanha, Grã-Bretanha e Estados Unidos. E ultrapassou até mesmo a França. Era o maior produtor de alimentos do mundo. E convenhamos, se não der atenção à família trouxesse progresso à nação, com certeza não ocorreria a grande fome de 1932. Sendo que a esposa de Stalin se suicidou, seu filho caçula Vasily morreu devastado pelo álcool aos 41 anos, um de seus filhos morreu de overdose de heroína, uma filha era alcoólatra e a outra foi internada em um manicômio. O tema desse vídeo foi uma sugestão da nossa inscrita Bruna Guadalupe. Você também gostaria de sugerir um tema para os próximos vídeos? Deixe nos comentários. Sua participação é muito importante. Quer saber mais sobre a Rússia Imperial? Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Não se esqueça do like. Até o próximo vídeo.